Fala, minha turma boa do canal, trazendo aqui, olha, o presidente Lula e a Janja ganharam um violão, sabe de quem? Da banda Coldplay, rapaz, mas não foi qualquer violão não, hein? Foi um violão customizado aí, entregue pelo Chris Martins, que é o vocalista aí da banda Coldplay, e o Lula até arriscou a tirar uns acordes no violão. Então, galera, confere esse vídeo, mas antes, se você não for inscrito, se inscreva aqui no canal, comenta, compartilha, hein? Simbora pro vídeo, fui! Tá bom? Yeah. It works too. Funciona, não é só para ver. It's real. É de verdade. Oh wow. Quando nós tivermos